Vá continuando aqui com mais um vídeo de Yakuza 0. Nesse vídeo eu vou fazer aqui o sobre história do Mr. Libido aqui de Sotenbori, que é esse cara aqui. Para dar início sobre história dele, é só passar aqui na rua Pink. Essa é uma rua que eu tava evitando durante muito tempo, já que só de passar aqui ele já inicia sobre história dele. Para iniciar sobre história, eu considero ter pego bastante ou todos os cartões de telefone que são esses aqui, que estão espalhados aí pelas ruas de Kamurocho e também de Sotenbori com o Majima. Com o Kiryu eu já peguei todos e eu vou deixar aí na descrição do vídeo o vídeo que eu mostro a localização de todos os cartões também para vocês pegarem e poder preencher toda a amizade com o Mr. Libido aqui de Sotenbori, então, de Kamurocho, aliás. Então vamos lá para iniciar a sua história. Ela já sentiu o cheirinho já. Quem que é esse cara? Ele não parece como um cara com uma encrenca. Ele parece meio sombrio também. Espero que ele me deixe em paz. Ei, você? O quê? Cartão de telefones. Eu sei que você tem algum. Só me deixa dar uma espiadinha nele, certo? Ah, nada mal. Olha só as curvas dessa aqui. doidão de tudo, igual o Mr. Olha só. Imagina se eu fiz uma dança louquinha dessa. Empolgado. Certo, eu consegui ver. Claramente. O que você estava fazendo? Eu? Eu estava olhando os cartões, por quê? Você disse que você viu algo claramente. Ah, sim. Eu posso olhar uma foto de uma garota e ver o pacote todo. De Holy Shebang, acho que é. Pacote todo, tudo que ela tem. Tudo? Que ela tem? Se você ficar encarando a foto de uma garota. Você já encarou a foto de uma garota? Tempo suficiente que as fotos, as roupas dela simplesmente começaram a derreter. Sabe, você tem uma sensação de que você consegue enxergar ela nua. Você pode imaginar onde estão todas as curvas também. E tudo isso. Então você simplesmente vai ao clube onde ela trabalha e consegue ver como ela. Se ela é realmente como você imaginava. Vamos, você já fez isso, certo? Não. Não posso dizer que eu já tenha feito isso. Sério? Sim, nem sequer uma vez. Você é virgem ou algo assim? Nani? O quê? Isso realmente é algo que você se pergunta para pessoas? Acho que não. Realmente é algo que qualquer pessoa que tem perde na adolescência. Eu não conheço ninguém que aos 20 anos que ainda não fez. É algo Kiryu, hein? Você encontrou algum desses cartões de telefone com as garotas nele? Por favor, me deixe ver. Tudo que eu preciso é dar uma pequena espiadinha. Eu duvido muito que vou encontrar mais. E quem sequer disse que eu vou me esbarrar em você de novo, afinal? Eu tô sempre em vários pontos que tem garotas. É, confundir minhas loucuras. Entre alguma sessão, eu tenho. Pô, aposto que vamos ter o tempo de encontrar. Cara do Kiryu, cara, como você consegue? Como você tem tanta disposição assim pra fazer isso? Bem, só sei que minhas energias são sem fim. Meu nome é Akimoto, mas eles me chamam de Senhor Libido, Mr. Libido. Homens de verdade conseguem fazer 5 vezes antes sequer até de se aquecer. Olha só, uma máquina, 5 vezes. Vamos concordar que o homem é uma máquina. Tá brincando? Certo, agora é hora de Rack the Whistle. Eu posso traduzir isso. Eu acho que é o 5 contra 1, né? É, eu acho que é a hora dele fazer o 5 contra 1 dele. Te vejo por aí. Vai lá se acabar.
Ai, caramba. Amizade que tornou Mr. Libido de Camurocho. É, assim como os outros, é só a gente pegar as cartas, trazer pra ele que vai preencher a barrinha. E subsolo do senhor Mr. Libido termina, mas tem que preencher a barrinha de amizade. Então tem que caçar ele, não sei se vai estar aqui mesmo ou se vai pra outro ponto da cidade. Então tem que ir atrás dele. Olha só quem apareceu aqui na praça do teatro. Mr. Libido. Vamos ver se vai continuar. Fica tremorando. Vamos, vamos. Oi. Você. O que você está fazendo aqui? Ei, parceiro. O que você acha que está fazendo? Estou esperando pelo meu encontro. Eu encontrei através do clube do telefone. Ah, sério? Legal. É atrasado. Já faz meia hora. O que será que ele está demorando? Levou o bolo, hein? Bem. E você, tá saindo somente, querido? Não, foi isso que perguntou. Ah, foi isso? Não é pra isso que eu estou aqui. Nem todos são como você. Tá brincando. Então o que você está fazendo em Camorocho? A terra das sex ladies. Daddy. Sério? Duh. Vamos ver, por exemplo. Testa imobiliária na rua Supon e a secretária dela é secretária de lá realmente de derrubar. Super linda. Ele tá falando da Marina? Será? Talvez dá uma olhada nela se eu me sentir vontade. O que eu não faria pra colocar as mãos num vídeo com uma garota como aquela, hein? Eu ia trancá-la e. Eu ia guardá-la e trancá-la numa caixa de ouro pra sempre. Todo sempre. Ué, não continuou. Não pediu pra ver o cartão. Como é que é? Dá pra você encontrar de novo? Aí não entendi, então. Bem, vamos aguardar pra esse encontro com ele novamente. Certo, tô andando aqui pela cidade. Olha quem apareceu aqui de novo. Distribuir, vamos ver se vai querer carta agora. Eu aposto que é uma virgem, eu posso sentir. Ei! Ah, você aí. Nós ficamos nos esbarrando por entre nós aqui, hein? Você realmente gastou seu tempo em lugares como esse, né? Eu sou culpado, aceito. Mas de qualquer forma, como tá indo com os cartões de telefone, me mostre algum que você tiver. Ok. Todos os garotos são super quentes. Qual a sua favorita bem? Eu não realmente não tenho nenhuma. Sim, certo, né? Não precisa ser tímido. Seu garanhão. Nós ambos somos homens crescidos. Me dizem o que você realmente pensa. Certo? Eu acho que. Vou escolher uma. Seria ela. Hã? Ela não parece a garota daquela loja? Ei. Realmente parece com ela? Ah, cara, pensando nela, já estou excitado. Epa, calma lá, Kimoto, estamos na rua. Está vindo, eu estou vendo, eu estou sentindo. Essa realmente me deu um pouco de trabalho. Você realmente está querendo dizer que você viu? Você viu ela? Nua? Ah, você ficou curioso agora. Não disse isso, eu só. Não consigo ver como isso é possível. Isso só tem que treinar sua mente. É só você olhar pra foto tão fixadamente que você vai queimar seus olhos nela. Você vai conseguir fazer isso, o que eu faço com qualquer coisa. Certo? O intervalo acabou. Eu tenho que colocar algum. Olho em alguma pele de garotas. Até mais tarde. Em carne, com certeza, no caso. Eu acho que o Mr. Moneybags está relacionado também ao. Mr. Moneybags não. Se Mr. B também estava relacionado ao avanço da história. Tem que fazer alguma coisa, não sair atrás dele. Porque eu já achei ele em vários lugares aqui da cidade e não foi sempre que deu sequência, não. Então, vamos lá. Tem que caçar ele de novo. Olha ele aqui de novo, no mesmo lugar.
Parceiro, tá aí de novo, ó. Eu não sou como você, eu só. Parece que aconteceu isso na mesma área. Você fica de olho que aconteceu na cidade. Certo, mas isso é verdade porque você está trabalhando tão duro de aumentar a sua coleção de cartão de telefone. Deixa eu dar uma olhada. Eu não tô trabalhando duro, eu só peguei, só pego o que eu encontro. Certo que seja. Sabe, passa pra mim. Certo. Deixa eu ver. Como ele consegue imprimir essas coisas assim nos cartões, cara? É quase um crime. Não se preocupe, a maioria das pessoas vão ver o que eu consigo ver. Você consegue ver. Ah. Ei, você assistiu muito pornô? Não muito, pra dizer a verdade. Você pergunta? Você sabe como eles conseguem ficar pequenas coisas pra censurar, certo? Realmente eu tô conseguindo ver através disso Sério? também. Falando sério? Você consegue fazer isso? Como você pode imaginar, a primeira coisa que eu consegui fazer. Então eu nem preciso mais de nenhum dispositivo pra ultrapassar a censura. Eu terminei, cara. Essa foi uma obra-prima. Acho que você vai para outro local de garota, então? Você nunca para de ficar de olho nisso, né? Agora foi isso que você mencionou. Eu não tenho o que eu fazer. O que é? Ok, acalme-se. Tem que ficar calmo. Tá querendo dizer que não funcionou isso? Agora que, que realmente meu corpo vai fazer o trabalho. Sim. É hora, garoto. É hora, baby. Te vira por aí. Não entendi muito o que aconteceu agora, mas tudo bem. É, até a próxima. Ficar de olho, esperando encontrar ele de novo. Novamente, o Mr. Libido aqui. Vamos lá ajudar ele a se aliviar novamente. Ei, como tá indo hoje? É, eu não sou você, não tenho necessidade constante de alívio. Parece que você tem uma boa coleção de cartões de telefone. Eu posso que você conhece cada garoto de camurocho agora, hein? Quem sabe? queria fazer um biquinho de novo, ó. Eu acho que eu encontrei algumas já. Ok, deixa. Hora pra eu dar uma olhada nessa coleção de tesouros que você tem. Mas realmente quente. Você pode falar que o. Pode dizer que o fotógrafo realmente pegou ela. Eu acho que deixa mais pra imaginação, na verdade, faz mais ser mais legal. Tantalizing. Nunca ouvi essa palavra na minha vida. Tantalizing. Tantalizing. Tentador. Deixar a imaginação faz na verdade ser mais tentador, com certeza. Sim, imaginação é tudo. Nada faz minhas partes vir mais rápido que uma certa imaginação, fantasia, meus equipamentos, no caso, my gears. Quando eu era garoto. Eu mal conseguia ver modelos de biquíni, mas ultimamente qualquer um tá tirando a roupa na televisão. Sim, não é tão excitante quando tá simplesmente lá, tá tudo lá, né? Eu acho que é melhor quando tá fora do alcance. Muito bem dito. Você tem que conseguir fazer o trabalho todo sozinho com a imaginação apenas. Eu acho que é hora de parar de olhar o cartão do telefone e começar a exercitar minha mente.
Ainda assim, eu acho que deve ser um pouco difícil se levantar, erguer-se sem algo, sem nada pra olhar. Se erguer-se. Pera aí, eu tô vendo tudo. Bem, obrigado por mostrar isso. Eu não te mostrei nada. E você não tá de olhos fechados? O que você disse sobre pensamento? Eu aposto que eu conseguiria fazer isso 5 vezes seguidas com a minha imaginação. Bem, com a imaginação você consegue fazer até 10 vezes seguidas, né? Que bom que eu ajudei. Não perdi a hora de ver como vai ser quando ver a real agora. Olhe pro próximo lugar, te vejo por aí. É isso aí, até a próxima, senhor libido. E mais uma vez ali tá o Mr. Libido. Tá bem acabadinho pelo jeito, hein? Acho que vai ser a última parte com ele, hein? E aí, o que tem de errado? Parece que tá meio cansadinho e acabado. Bem, eu tenho um problema. O que seria? Bem, eu perdi a habilidade pra, como posso dizer, finalizar. Daí. O quê? Quer dizer que você não consegue se erguer? Não, não é isso. Levanta a mão. Ai, cara. Até que fiquei em pé, mas então nada. É, eu acho que é isso que tá querendo dizer, assim, com trocadilhos, mas é isso. Bem, isso é realmente duro. Bem, eu tô visitando garota atrás de garota só pra ver o que acontece e não adianta. Descansa um pouco. Você provavelmente tá fazendo demais, com certeza. Isso não é nem possível. Eu sou o Mr. Libido, lembra? Bem, se você diz, ainda assim você não precisa ficar fazendo tanto assim. Tentando tão duro assim. Só vai comer um pouco e descansar. O que vai você pensar que descansar era resolver? Eu não sei, mas você tem uma ideia de por que isso aconteceu? Bem, eu tenho um palpite. Lembra como quando eu disse que as fantasias eram tudo que eu precisava pra conseguir fazer? Bem, eu acho que esse é o problema. Sari? O que você tá querendo dizer? Eu acho que as garotas da minha imaginação são muito melhores que as coisas reais. As garotas que eu fantasio são tão incríveis que as garotas reais não são suficientes pra mim mais. Bem, você tem realmente problema, certo? O que você acha que eu devo fazer? Não faço ideia. Então você para de fantasiar, pra começar. Eu não consigo fazer isso. É só fechar meus olhos. É, que eu consigo ver. Mesmo quando estou com os olhos abertos, eu vejo elas. Meu, você tá na bad mesmo. Acho que você vai ter que continuar procurando até encontrar a garota que possa ultrapassar a sua mais selvagem fantasia. Acho que pode ser isso. Mas onde pode estar que a garota perfeita pode estar se escondendo? Acho que vou ter que ajudar ele. Bem, vou ficar de olho. Eu vou falar pra você se encontrar alguma garota assim. Ei, obrigado. Caso com você, eu tenho que ficar junto, certo? Eu não sou como você. Bem, só descansa, certo? Vou tentar. De alguma forma, eu acabei com a missão de encontrar a garota do sonho por esse cara. Será que alguém assim sequer existe? Sem dúvida alguma, ele já teve em todos os estabelecimentos adultos da cidade. Eu tenho que encontrar algum lugar que ainda não foi. Que seria? Certo, então que seria? Que local seria esse? Certo, pra finalizar aqui com o Mr. Libido de Camurocho, nós vamos aqui até o Earth Angel pra encontrar a
entre aspas, mulher perfeita para ele. Já até sei que Bate! vai ser. Quem vai ser essa mulher perfeita? Irasai. Não é só totalmente mulher, mas tá valendo. Olá, coração. Sente aí, me faça e sinta em casa. É um bar Okama. Bar Okama é um bar onde, lá no Japão, onde os homens se vestem de mulher. São travestis, esse tipo de coisa aí. O Mr. Libido disse que já teve em todos os lugares estabelecimentos adultos em Kamurocho, mas talvez ele ainda tenha tentado lugar como esse. E se. Bem, será que ele gosta desse tipo de coisa? Bem, de novo, mas. Ah, é o Mr. Libido mesmo. Bem. Não pode machucar falar sobre ele. Pra falar pra ele em lugar sobre ele, como esse, não é mesmo? Será que ele gosta de um bar ou cama? Então agora tem que ir lá conversar com ele de novo. Eu não vou fazer um corte de novo não, vou direto pra lá. Pega o dinheiro aí. Tem que iniciar também a substituição do clube telefone ali. Ele tá aqui? Ele tá aqui. Será que é isso o máximo que o meu lendário libido conseguir? Droga. E aí, você tá bem? Você encontrou a garota perfeita? Bem, sobre isto. Interessante, um bar Okama? Nunca sequer considerei isso. Bem, você acha que pode funcionar pra você? Ei, eu tento qualquer coisa. Eu sou Mr. Libido. Não importa essas coisas sexuais pra mim. Não há nenhuma barreira de Berlim que vai me segurar. Entendo. Eu acho que eu subestimei sua paixão por isto. Não vou falar nenhuma outra palavra. É, que seja então. Certo? Ah, vamos lá, vamos nós. Ele ficou esperando o Mr. Libido voltar. Eia! Bem, pelo jeito que você tá, eu acho que você se divertiu. Foi incrível. Como nada que eu experimentei antes. Só consegui me lembrar de como eu consegui excitado. Aquele enorme corpo permissivo. Aquele traseiro. É, com certeza tinha algo a mais. Eu entendo, eu acho que você voltou ao seu antigo eu. Eu não te agradeci por isso, certo? Sabia que podia confiar em você. Pra ter o tônico que eu precisava. Pera aí. Não leva mal, mas não é. Esse não é meu tipo de lugar. Eu só fui lá. Foi por isso que eu falei pra você. Certo. Ele não precisa ficar envergonhado. Somos amigos aqui. Vi, olha só. Você tá realmente parecendo muito bem. Bem. Ok, já chega. Não tô interessado. Eu tô brincando, ainda assim. É um mundo totalmente novo de prazer. Eu nunca sabia disso. E graças a você, eu vi a luz. Bem. Só não vai fazer demais, certo? O que você tá falando? Como é que é? Agora eu vou ter o dobro de prazer pra procurar. Então eu vou ficar duplamente ocupado. Talvez eu siga para um host club. Eu não tenho certeza se eu vou deixar você entrar. Fico realmente feliz de ter conhecido você. Te vejo por aí. É um prazer duplo.
Sim, tá tudo bem. Melhor não falar nada, né? É. É isso aí. Se inscreve no canal, deixa aquele like, um comentário e não esquece de tocar no sininho, certo? Então até o próximo. Valeu.